E eu tenho uma notícia muito, muito boa para vocês. O Batman que ri está confirmado. Eu estou aqui na página de notícias da Epic, onde ela anunciou a nova HQ em parceria com o Batman e o Fortnite. E a gente vai ler junto. E fica aqui, deixa seu like, se inscreve que você vai gostar pra caramba do que eu vou te contar. Presta atenção, vamos começar. Primeiro lembra o Fundação acordando lá no fundo do mar no trailer né, desse capítulo dessa temporada que a gente tá agora então a gente passava o Fundação ali a mergulhadora tô deixando tudo aí para vocês e passava a Fundação acordando no fundo do mar tá bom e eu conto para vocês que esse mar não era o da ilha ele estava acordando no porto de Gotham City a cidade do no nosso amado Batman isso tudo é contado aqui para vocês a gente vai ler junto vem comigo Ó, oh, Você deve se lembrar do Fundação no Fundo do Oceano, sendo ativado após uma longa soneca. Mas esse oceano não era a ilha. O Fundação estava no Porto de Gotham. Cidade em que ele detecta energia do ponto zero. Seguindo a série Batman Fortnite.0, que é as 6 HQs que a gente teve, temos a edição de quadrinhos independente Batman Fortnite Fundação, que chega às lojas no dia 26 de outubro. Essa imagem que a gente tem aqui para vocês. Nossa, velho, olha, eu tô. tô, Nossa, eu tô no rap desgramado, eu tô louco aqui, velho. Primeiro, aqui, eu vou falar algumas coisas importantes. Onde comprar, vai estar disponível é, em versão impressa nas lojas de quadrinhos, né? A partir de 26 de outubro. Provavelmente vai ter na loja da Panini também, onde foi a. onde a gente podia comprar aquelas HQs, tá bom? Não falou aqui, mas eu acredito que vai estar sim. Então presta atenção, ó. Batman que ri. Com os quadrinhos Batman Fortnite.0, o Batman Fortnite Fundação inclui o código resgatável. Para um item digital bônus do Fortnite com o tema da DC inspirado nos eventos dos quadrinhos. Qual o item que acompanha o Fortnite Fundação? Presta atenção! Temos o Batman que ri, a skin também conta com um conjunto, o conjunto e código desbloqueia adicionalmente, né? Então, de, além da skin, aquelas outras HQs disponibilizavam, no código disponibilizava um item. Essa HQ vai disponibilizar a skin do Batman que ri. O acessório para as costas, puleiro do, do Robin e a tela de carregamento, dias de trevas. Não plane... E se você caso não planeje comprar agora, ah, não posso comprar HQ, Critical. Calma. Se você tiver V-Bucks, no dia 26 de outubro, esses itens vão vir para a loja, tá bom? Aqui conta isso para vocês. A tela de carregamento disponível vai ser essa aqui que eu estou mostrando agora para vocês, tá bom? Então no dia 26 de outubro, caso vocês não possam. É... Comprar HQ agora, vocês juntem seus V-Bucks, deixa guardadinho aí, tá chegando, hein? Tá chegando. Você vai poder resgatar esses itens lá na loja do Fortnite através de V-Bucks comuns. E depois, se você comprar HQ, não vai retornar esses V-Bucks, tá bom? Então, se você pensar, ah, de todo jeito eu quero ter HQ, guarda seus V-Bucks e compra, espera HQ. Não, tá, tá morrendo de pressa, tá louco, ansioso, menino? Compra os itens, mas se você comprar HQ depois, vende seu código para um amiguinho faz alguma coisa porque esse código se você resgatar não vai te trazer nada para sua conta nem recuperar os rebucks gastados nos itens então estou explicado então aqui a gente tem a primeira imagem tá vendo do batman e do fundação junto essas são as do, algumas telas de carregamento exclusivas a gente vai ter esse confronto mas talvez seja um confronto só no momento que ele chegou a gota ou eles vão se enfrentar mais de... vocês lembram presta atenção o Batman que he, Lex Luthor e Slone estavam trabalhando juntos. Então pode ser que eles armem ali alguma maneira para que esses dois se enfrentem. Não somente no momento dele da chegada na ilha. Talvez rola um desentendimento. Talvez a gente tenha um enfrentamento maior depois, devido à manipulação tanto da Slone quanto do Lex Luthor quanto do Batman que he. Lembrando que o Dr. Slone está chegando naquele bunker isso pode revelar muita coisa nova para a gente. Aquele famoso bunker que está ali desde o começo do capítulo 2. É, nunca foi aberta a porta, nunca foi revelado nada, nem trabalhado nada em cima daquele bunker ali. E agora, finalmente, a doutora Sloane está chegando lá, então a gente pode ter uma revela revelação bombástica em cima disso aí. Muito interessante. E aqui em cima, aqui, voltando para vocês, quando fala aquele ó, é energia do ponto zero, vocês se lembram? Que o Exterminador, lá nas HQs do Batman, tem spoiler. Tô dando spoiler, isso aqui tudo é spoiler, não, não tem jeito. Quando o Exterminador pegou ali, é, deixou a Mulher-Gato e o Batman pra trás, lá nas HQs do... nessas outras HQs, né, do ponto zero. Você lembra que quando a gente descobre que a Slone, o Batman que ri, e o Lex Luthor estão trabalhando juntos, mostra que é, a conversa deles ali, e fala que agora eles poderiam usar a energia do ponto zero, porque o Exterminador tinha conseguido colocar uma âncora lá, então por isso ele detectou energia do ponto zero em Gotham, porque essa âncora conseguiu usar o poder do ponto zero e trazer ela para Gotham City. Fora que na história que seguindo no rumo, Gotham City foi o último portal a ser aberto de dentro da ilha para fora. porque o último a ser aberto? Foi quando o Batman saiu e essas HQs a gente sabe que é fundamental para a história do Fortnite. É, se você não teve acesso a elas ainda, leia, tem muito conteúdo delas na internet, não precisa de você comprar. Porque elas são fundamentais para a história do Fortnite. Então tá, cara, nossa, eu tô muito pirando com isso. Porque mostra então que é a última, mostra não, eu tô falando. O último portal a ser aberto da ilha para fora foi o do Batman e da Mulher-Gato quando eles foram para casa. Então faz total sentido que o ponto zero a ser explodido ali, Kabum. O portal que levou o Fundação tenha levado ele para Gotham City, já que foi o último local Ali nas HQs mostra que eles tinham um conjunto Lá no centro da ilha e por baixo, né, no subsolo Com vários jeitos que você ligava E conseguia portais para as várias localizações E todos os amigos do Batman Que a Mulher-Gato fizeram ali durante as HQs Foram indo embora para sua casa Inclusive a Renegade Rider, vários skins, tá bom? Que a gente conhece E o último pessoal que conseguiu sair O Exterminador saiu para Gota. Deixou o portal fechado. Eles juntaram energia e saíram para Gotham. O Batman é mulher Gato Então, o último portal ali que estava ativado para sair da ilha para fora era para Gotham City. Então, faz total sentido que o ponto zero ali, ao ser explodido ali o pináculo, quer dizer, tenha levado o fundação para Gotham. Cara, assim que chegar essas HQs, eu acho que eu vou comprar HQ. Eu vou trazer página por página aqui para vocês, explicando tudo. Mas espero que vocês tenham gostado muito dessa novidade e um pouquinho do que eu falei aqui, tá bom? Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Grande abraço, até o próximo vídeo e falou!